trata-se de uma atividade extracurricular, mas a Escola da Ponta do Sol tem sabido aproveitar estas aulas. Daí saíram a banda da Escola Básica e Secundária da Ponta do Sol, que já tem participado em alguns programas aqui pela nossa terra. Fique então com o grupo da Escola Básica e Secundária da Ponta do Sol, que vão subir agora ao palco. Fique connosco e assista até ao fim. Quando tu dizias que amaste teus olhos serei eu, às vezes sorrimos e perguntas porquê que não deu. Estou cansada de viver no mundo, só te dá-me um segundo e ainda não te disse adeus. Quando tu dizias que amaste teus olhos serei eu, às vezes sorrimos e perguntas porquê que não deu. Estou cansada de viver no mundo, só te dá-me um segundo e ainda não te disse adeus. Essas palminhas um pouco mais fortes para estas meninas. Que bem! Que estreia em grande! Estiveram muito bem a interpretar Os Loucos de Lisboa e era eu. O próximo agrupamento, ou melhor dizendo, a próxima banda, traz-nos os temas I Won't Give Up, What's Up e Não Sou o Único. É constituída por alunos do 6º e 9º ano. Estão juntos desde o ano letivo anterior. Uma salva de palmas para eles. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Fernanda, baixa o microfone. As palminhas mais fortes para estas meninas, bem, e é verdade, elas agora não são mesmo as únicas, porque temos mais uma banda já pronta a subir ao palco, é a banda mais antiga deste projeto, estão juntos
desde o ano letivo 2010-2011, precisamente desde o início das bandas pop rock, irão apresentar os temas I'm Not The Only One, Take Me To The Church, Quem És Tu Miúda, Back To Black e Sorri Sorrei. Então, um forte aplauso a todas as bandas, a esta agora especial que vai atuar agora, e ao professor responsável, Duarte Inácio. Um aplauso. I know.
Obrigada.
estar. Alando, finalmente vou cantar. Finalmente. Tá bom. Quando passas a minha rua, como um anjo que flutua, os teus pés nunca pisam o chão. E a cada passo teu, sem saber eu troco o meu, como se pisasses o meu coração.
Isto faz tudo parte do que é ser uma banda. Portanto, um aplauso para estes profissionais que estão aqui em palco. Track my old tar stack and
moços do ofício, só quem está cá é que sente, é que passa para eles. De agradecer à Casa do Povo pelo convite que nos foi feito. Só assim faz sentido a gente trabalhar na escola. Isto é uma maneira de lhes mostrar o trabalho que é desenvolvido. Nem sempre é fácil. Eles têm, têm exames, os ensaios às vezes não são muitos. Fizemos o que podemos. Acho que desenrascou. Obrigado. Um forte aplauso. Não desenrascou. Estiveram muito bem. Temos aqui os
futuros artistas da Ponta do Sol.